E a gente fala agora sobre clima, sobre o clima. Olha, de acordo com a meteorologia, a estação que começou ontem deve trazer chuvas regulares e aumento de temperatura. A preocupação de especialistas é com o agravamento do cenário de seca. A chegada da primavera promete trazer períodos de estiagem, impactando diretamente a natureza e a toda a população, com possível aumento das temperaturas. Esse monitor de secas do período de agosto já indicou uma grande mancha de calor no nosso estado, em todas as regiões praticamente, só não na parte do litoral. Portanto, os municípios já estão se movimentando, já estão decretando situação de emergência por estiagem. O Ministério de Integração e Desenvolvimento Regional reconheceu que alguns municípios, principalmente aqueles na região do Alto Sertão Sergipano, podem sofrer impactos negativos no que diz respeito a essa estiagem e que pode chegar à seca mais severa. A seca ou a estiagem, no caso a estiagem, que é o que a gente está passando agora, ela prejudica muito, principalmente a agricultura e a pecuária. De acordo com especialistas, já existia uma projeção do índice integrado de seca para agosto, que poderia se prolongar, com alerta do agravamento em diversas regiões do país. Tem uma iniciativa nacional que chama Map Biomas. Eles fazem um levantamento sobre a cobertura e uso da terra no país e está se percebendo que na região Nordeste como um todo está perdendo quantidade de água disponível nos rios, nos lagos, e quantidade de chuva está diminuindo também. Sergipe é o estado do país com a menor quantidade de vegetação nativa em termos proporcionais de cobertura. As áreas naturais, elas são responsáveis por trazer chuva, por fazer a água movimentar, né? E através da transpiração dessa vegetação, a umidade sobe e cai na forma de chuva. Com menos vegetação, menos chuvas, e isso está se intensificando ao longo do tempo.